como professor. A cooperação estratégica, sabe, uma situação difícil em Portugal se encontra e penso que um Presidente da República tem que disponibilizar-se. Eu posso imperar o governo com os outros órgãos de soberania. A pobreza não tem ilusões, não combate a pobreza. Se não conseguir que a economia cresça, quando a economia não cresce, os pobres ficam mais pobres. Nada em troca. Mas talvez isso torne a minha vida um pouco mais fácil. É muito claro, a situação grave do país e o risco de nós podermos caminhar para uma cauda da Europa a 25. Os portugueses têm razões por estar preocupados. E é feio, não é bonito.